Disso, cara. Que foi, eu achei logo que problema, foi logo agora. Foi logo pro... agora. Você teve problema no Twitter e foi no. Eu tive tipo problema no hackeamento depois no Twitter. Ah, foi depois? Foi... É. Como que foi o hackeamento? Amanhã já não sei qual problema que eu vou ter. Vou ter vários, hein? Mas o hackeamento. É, ainda bem que você quebrou. Eu quebrei a cruz, não vai mais ter esse tipo de problema aqui também. Mas o hackeamento foi. Você falou que foi culpa do seu sobrinho? Foi isso? Então, o hackeamento. Foi... Foi... Existem, existe... Foi culpa, foi culpa não, do meu sobrinho. Peraí. Ah, pô, é. O Murilo, ele apertou o botão, mas Não, ele esperado. instalou, ele instalou o negócio. Lógico que foi. Vamos, vamos. Por quê? Mas não, ela, ela clicou deixa, né? Não, coisa? eu vou explicar, vou explicar. Tá. A gente recebeu um e-mail, eu não, é, a minha equipe foi, foi tudo com tá. eles. Minha equipe comercial, como sempre, recebe e-mail. A gente gostaria de saber se o Peter, babalá, gostaria de fazer um, um, um vídeo, uh, fazer um gameplay do Cyberpunk, do jogo. A ah, Isabela, beleza, tal, tinha fechado o valor, tal. Valor maravilhoso, né? Então, é sempre assim, né? É. Mar, maravilhoso, eu devia ter desconfiado. Aí, uh, não, a gente só quer que ele instale esse jogo no computador dele para ver se vai funcionar. para ver achei... se o computador dele aguenta. E aí me falaram isso, eu falei, porra, pra que isso? Não, não existe. Aí, aí me falaram isso, só que a Ah, beleza, pede pro Murilo ver isso pra mim. Eu me afastei, deixei eles dois vendo. Instalaram, não aconteceu... Tio Peter, instalei, não aconteceu nada. Eu falei, puta... Então, já, de, já. De... E outra, outra, quando ele instalou, deu vírus. Apareceu um... Apareceu o vírus. Ah. Aí, ele, aí, tio Peter, apareceu o vírus. É, mas com certeza é uma empresa séria, então eu vou tirar o vírus, vou desabilitar o, o antivírus aqui pra poder instalar. Eu falei, tá bom, faz isso. Pronto, aí no dia seguinte já vi, tinha virado o Ripple Foundation, uma, uma instituição de, de Bitcoin. E como funciona isso? Você sabe como funciona esse truque de pegar. Sei, sei. Você clica e aí o que acontece? Não, então, quando você instalou, ele cincou com o meu browser, onde tinha todas as contas, todos os logins. O, as senhas? Todas as minhas senhas, todas. Meu Cara, na caramba. boa, eu devia ter umas 300 senhas, é senha pra caramba que eu tinha. E eu perdi coisa pra caramba, porque. É, tinha muita conta ali que eu tinha que ter refeito, que eu tive que refazer e tal. Mas no, pra esse cabeça. tipo de coisa não adianta nem aquele, aquela confirmação em do, é... dois fatores, não. Não adianta, né? Porque o cara vai chegar lá no, no browser, ele vai abrir o browser dele, o, ha o hacker, exatamente contar tá pra você, já com tudo configurado. E aí ele, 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 ele entra no seu canal como se fosse o proprietário fosse você, é. e ele não pega nem confirmar. logar, já tá logado. Ah. Ele abre logado. E aí já muda rapidão, muda a senha... Me tira fora, muda a senha... E como você conseguiu? Ah, por causa da equipe do YouTube. Foram, foram ligeiro ou não? Como que foi isso? É assim, Quanto eu tempo? não sei o que é ligeiro, porque eu não tive padrão de comparação. Ah, demorou seis, cinco ou seis dias para voltar para mim. Mas já no dia seguinte, o cara que tinha me hackeado perdeu o controle, perdeu acesso. Como? O porque? YouTube tirou o acesso dele, mas eu também não tinha acesso. Mas... Por pedido seu porque eles acharam estranho? Não, por pedido meu. Tá. Já tinha visto lá que deu. Ah, que menos, aqui, mal, a... né? menos, menos mal, né? Menos mal, menos mal. Só que o nome do canal ficou como Ripple Foundation. Os tá. caras fizeram uma live lá dentro, uma live de Bitcoin enganando geral com a pirâmide. Ô, oh, clica aqui que você vai ganhar 100 mil dólares, sei lá o quê. Aí, mal, galera clicando, é, é uma pena acontecer isso. E o que, que aconteceu? O que, que acontece se eu faço uma, uma live enganando todo mundo? Você leva um strike um strike uh. da comunidade. E o meu canal levou esse strike. Não interessa que o cara hackeou. Não, porque assim, é, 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 é muito horizontal as equipes do, do YouTube. E, assim, umas não se, umas não se conversam é. entre si, né? Então você tem a equipe de suporte, estava me ajudando, mas você tem a equipe de, de copyright, strike, é. de comunidade, enfim. Eu sei que, por exemplo, para você ter noção, a equipe de copyright tem que fica na Índia. Caramba, não então, sabia. Então, pô, os caras estão lá analisando e às vezes. E o que acontece? Recebi o strike. E, nesse meio tempo, eu tava estava conversando com a equipe de suporte. Os caras falaram: não, a gente vai ajudar você com o, teu, com o teu strike. Mas eu quis acelerar. Eu fui lá na, no Strike e fiz uma contra-notificação. Expliquei: olha, fui hackeado, já estou conversando com a equipe de suporte do YouTube e eu gostaria de saber se vocês podem me ajudar a tirar esse strike. Cara, passou três, quatro minutos, os caras responderam: pedido negado. Por quê? Porque para e pensa. Imagina você, recebe. 100 mil pedidos ah. de strike, de recusa de strike por dia. Aí você olha lá, um outro maluco qualquer pedindo pra tirar um strike de comunidade que tinha uma live de Bitcoin. O cara fala: Não, vou tirar strike de comunidade de Bitcoin. Strike mesmo, vai ficar. E ficou. E com ah. strike de comunidade, você não pode postar vídeo, você não pode mudar o nome do canal. Eu vou fazer várias coisas. Então, meu canal ficou como Ripple Foundation e ficou como. Uh, e eu não podia postar vídeo. Por, fiquei... por quanto tempo? Ah, enquanto eu não. não... Enquanto não me devolvessem um cara, enquanto não tirassem o, o strike. Tá. E tiraram isso no quinto dia. E caramba. ficou mais uns quatro, cinco dias pra frente com o nome do canal diferente. né? Eu não consegui voltar pra a net Fica... não sei porquê, mas virou pra E-Net TV. E, e na busca, vários vídeos da Ripple Foundation. Caramba. E você, ele não deletou nenhum vídeo seu? Não sei. Até hoje não sei te dizer. Caramba. Como é que eu vou saber? É. Tem, tem vídeo pra eu caramba. Eu sei o seguinte. O canal voltou para a quantidade de, de visualização que ele tinha antes, tá. né? Eu estou quase chegando agora a 11 milhões, deve estar batendo a qualquer momento 11 milhões de inscritos. Tá. E eu não sei porque, eu não tenho espelho do que tinha antes, né? Você não sabe quando vai é. ser. Eu já, cara, olha, eu já passei por e você tanto... não tem nem Você não tem nem esse arquivo de tudo em outro lugar, né? Não tem como ter tudo que você tem no YouTube não tem numa, numa, numa nuvem. Mesmo que você tivesse, eu te pergunto, vamos supor que você tem teu canal é. e o cara vai excluir o canal. Você vai subir tudo de novo? Não. Não tem como, porque é. os caras. Você vai ter que encher o saco das pessoas subindo é. vídeo. E não vai ter o mesmo efeito, né? Do feed, é. da divulgação. Mas assim, eu posso falar para você que na minha história, eu tive muito problema com hacker, com contas perdidas, de eu não dormir à noite. Durando meia-noite. Esse, esse último agora, eu nem fiquei, eu fiquei tranquilo, porque eu sabia que eu ia recuperar. Ah, tá, porque não tem como, né? Um, um, um canal que você construiu depois de tanto não, tempo. Não, não, eu sabia, sabia que eu ia recuperar, sabia, sabia. E assim, eu já tomei assim, cara, pô, se acontecer, aconteceu. Qual era, o pior, eu... qual era o pior cenário que você fez na sua cabeça em relação a esse daí? Pior cenário Dele é. Dele deletar tudo? Não. Puta, eu né? não tinha pior cenário dessa vez, eu sabia que o YouTube ia me devolver. Tava devolvendo de todo mundo, por que que não ia devolver o meu? Né? Eu tinha falado com outros youtubers, pô, tem vários amigos youtubers meus, a gente tá no mesmo grupo lá. Uh, tinha acontecido há pouco tempo do. Quem que tinham um hackeado? O zangado. Zangado, o zangado. zangado me auxiliou muito. Porra, Zangado, que casca grossa você. O... Foi a mesma coisa, do mesma lugar? coisa, exatamente. Ele me deu várias dicas, me ajudou. Foi mesmo golpe? Me deu uma moral. Cyberpunk? Foi, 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 foi. Foi. E, foi e a... ele deve ter ficado zangado. Foi a hein? sua sobrinha também, <laughs> foi a sua sobrinha que clicou para ele também? Provavelmente, provavelmente. E. Mas, cara, assim, imagina você. Quer ver? Vou te dar uma situação que eu já passei. É, eu posso até falar, até antes de falar essa que eu ia falar agora, eu posso falar que eu tomei três strikes no canal, né? É T verdade. Tomei três Quem toma três strikes no canal tem que perder o canal. E eu tomei três strikes no canal. Eu não vou nem explicar essa história agora, tem lá um vídeo no Nerd pra vocês verem. Tá lá no E-Nerd. Tá lá no E-Nerd. Você tá, tá é é, é bota lá, E-Nerd, três strikes. Vocês tá. vão entender toda a treta. Mas, uh, enfim. Você perdeu ou conseguiu recuperar nessa, dessa, dessa vez? Consegui, eu nem, nem, nem parei de postar vídeo, não fui, não fui penalizado. Eu fui, na mesma hora eu fiz as contra notificações, passou um tempinho, e o YouTube parece que analisou e tirou os strikes. Mas dessa vez você perdeu o sono? Perdi. que porra? Perdi, perdi porque nunca tinha acontecido isso. O, bom, enfim, cara, não quero nem voltar nesse papo de novo, porque eu não quero que, que derrite pro é. garoto lá, não quero isso, enfim. Mas, mas deu mas... certo. Deu certo. E isso te deu um pouco mais de tranquilidade dessa vez, porque. Deu, deu, deu. Ah, mas eu já tomei outros, outras coisas, outras. Já aconteceu outros vacilos da gente? Não de hackeamento, mas de perder base de dados assim, de, de caraca, de me tirar sono. Como De assim? me tirar sono. Imagina, por exemplo, eu não falei para você que eu tenho o iCorts, que é a versão em é. inglês dos cifras. Imagina eu tô lá comendo. Eu tava lá, em, lá embaixo no meu restaurante, só que eu tava no outro restaurante, comendo no outro, né? Mas lá. Porque <laughs> até mano. parece que eu vou comer no meu. É, é. Eu sei eu como o cara lá. prepara a comida aqui. Não, eu quero, eu queria comer um lanche. A gente tava lá, de repente toca o meu telefone. Peter, aconteceu um problema aqui. Ah, a gente teve um problema num dos HDs do nosso servidor. E toda a base de dados da gente ah, foi perdida. Eu, como assim? Todos os clientes que a gente tem pagando sumiram. Aí meu coração deu uma gelada, cara. Aí, aí. Nossa. Uh, não gosto nem de lembrar, cara, que isso. Uh, Você lembra da sensação do. Eu lembro da sensação, cara. Minha comida. Não consegui comer mais. A Andresa continua, mas me diz, amiga. Andressa é. continua. E eu. Oh, oh, oh. Com a comida não basta claro. cara. Então eu sei o que, que é perder isso. Aí eu descobri. Aí conversa vai conversa bem tu tem um backup cara tipo a gente estava em sei lá em dezembro que é, tô chutando né e, e você tem algum backup tem um backup mas o último backup que a gente fez foi em agosto Puta, Nossa. cara tudo que a gente fez de, de inscrito de tudo vai perder até agosto melhor do que perder melhor tudo do que não. É, a gente fez foi os trancos e barrancos fomos recuperando mas eu já passei por isso então eu sei o que, que é esse tipo de coisa. E não foi só com isso, foi com outras coisas também. Já hackearam meu site. Acordei lá, vamos meus cifras lá. Esse site foi hackeado por não sei quem. Hã? Porra, cara, foi horrível. Aí tive que ir lá acontecer. Já hackearam o site do INerd.